Um episódio que talvez até quem leu o livro Fogo e Sangue mil vezes deve estar com várias pulgas atrás da orelha aí. Alicent fazendo algo inesperado, mas o mais importante de tudo nesse episódio você pode não ter percebido, que são as visões de Daemon, especialmente a parte da Daenerys Targaryen. E essa visão pode ter mostrado muito mais do que você imagina. E aí galera, tudo bem? Eu sou o Tarcísio Yamamoto e galera, nem quero ficar muito de enrolação aqui. Quero ir logo pros pontos principais, da onde eu acho que realmente vai afetar a história. Então se puderem, já deixem o seu like e a sua inscrição para nos fortalecer e nos incentivarem a produzir mais conteúdo desse universo maravilhoso. Espero de coração que todos vocês gostem do vídeo. No episódio 8 da Casa do Dragão acontece um dos momentos mais sensacionais da temporada e talvez da série toda, pelo menos até o momento, que é as visões de Daemon Targaryen na Árvore Coração ou Represeiros. A visão começa com ele vendo um homem de cabelos brancos, entrelaçado nas árvores e tem uma marca vermelha no rosto, e dessa marca vermelha sai um corvo de três olhos. E muito provavelmente esse homem do corvo dos três olhos, na verdade, é o Lord Brandes Rivers, também conhecido como o Corvo de Sangue. A confirmação não é chocante, já que os livros deixam a conexão entre os dois bem óbvia. Brandes tem o apelido de Corvo de Sangue por conta da sua marca de nascença vermelha na bochecha, e o corvo possui descrição física semelhante. Além disso, o corvo diz para Bran Stark que um dia, anos antes, seu nome foi Brandon. Depois dessa visão, segue para a muralha encontrando os caminhantes brancos. E eu achei muito curioso essa cena, pois não mostrou o Rei da Noite que apareceu em Game of Thrones, que, segundo a série, seria o líder dos caminhantes brancos, o mais poderoso deles. Para quem aí não sabe ainda, o Rei da Noite caminhante branco nos livros não existe. E isso pode até reforçar na minha teoria com relação a Daenerys, que eu vou falar daqui a pouco. Segura as pontas aí. Depois vem uma cena de guerra onde existe um dragão morto e o cenário é de devastação total. Depois disso ele acaba caindo em um rio. E essa visão pode indicar a luta no norte contra os caminhantes brancos, mas eu acredito mais que seja os momentos finais de Daemon Targaryen. E aí vem o momento mais sensacional do episódio. A visão de Daemon mostra o cometa vermelho que pairou sobre os céus de Essos durante a primeira temporada lá de Game of Thrones. Um fenômeno meteorológico que Daenerys interpreta como um arauto da sua chegada e dos nascimentos de seus três dragões, o Drogon, o Rhaegal e Viserion. E aí mostra Daenerys Targaryen com seus três dragões, depois de ter entrado em uma pira de fogo sem se machucar, sem se queimar, a esperança do fogo contra o gelo. E aí muda a visão para Rhaenyra no Trono de Ferro e a Helena Targaryen dizendo que é só uma história e que ele é só parte dela, você sabe o seu papel. Antes de eu entrar nos detalhes da Helena, eu tenho que te falar que esse episódio, especialmente essa visão da Daenerys, pode ter dado o maior spoiler do que o George R. R. Martin tá planejando para os últimos livros das Crônicas de Gelo e Fogo. Bom, depois dessa visão, o Daemon, ele aceita qual é o papel dele. Ele viu o futuro, ele sabe o que, ele tem que fazer. E digo mais, ele viu muito mais longe do que a série mostrou pra gente. Porque, ó, para pensar, ele sabe que para os Targaryens voltar ao poder, ele precisa fazer o papel dele. E ele não entendeu isso vendo apenas a Daenerys com três dragões filhotes. Isso, na verdade, não é comprovação de que os Targaryens voltariam ao poder, já que os dragões eram muito jovens e vulneráveis, assim como a Daenerys Targaryen. Então, para ele ter essa certeza, ele viu muito mais longe. E como eu disse antes, o Rei da Noite não apareceu na visão dele, que me faz pensar que a Casa do Dragão tá respeitando a série Game of Thrones até onde vai os livros. E isso pode indicar que George R. R. Martin já esteja pensando em mudar o destino de Daenerys Targaryen e de fato tornar ela a grande salvadora e a grande rainha dos reinos. O que reforça mais ainda é que na visão de Daemon não mostra nada do arco de Jon Snow. Aliás, não mostra absolutamente nada dele, nem do pai e da mãe dele. A Daenerys é a esperança de fogo, é a menina da profecia, é ela que tem a força de combater os caminhantes brancos, é ela que tem a jornada do herói. E acredito que Daemon viu isso, mesmo a série não mostrando, mas ele viu a conquista de Daenerys Targaryen e, na minha opinião, é um bom esboço do que o George R. R. Martin já tá planejando para os novos livros, que inclusive, segundo ele mesmo, já tá sendo escrito, né? E ele pode muito bem ter soltado esses
esses pitacos pros produtores, dizendo que ele já tá planejando isso. Mas me diz aí, o que vocês acham desse meu pensamento? Deixa aqui nos comentários. Com relação à Helena, mostra que tava conectada com o Damon realmente. A Helena, pelo jeito, tá controlando esse poder de prever o futuro muito bem, pelo que a série tá mostrando. E esse poder aí é o chamado sonho do dragão, né? Aliás, me parece muito que Helena se conecta com o Damon mais pra direcionar o Damon o que que ele deve fazer, né? Do tipo, faça o que você viu no sonho. A Helena fala pro Aemond que ele vai morrer pelo Olho de Deus. Olho de Deus, que é uma região ali perto de Hornhall, que inclusive pode ser a visão que o Daemon vê do dragão morto ali. Olha, eu particularmente, eu tô gostando muito, de verdade, dessa participação maior da Helena aqui. Nos livros, ela fica só de depressão desde a morte do seu filho, lá no caso do Sangue e Queijo. E ver ela tendo esse papel mais sobrenatural, assim como o Bran em Game of Thrones, os poderes não são exatamente iguais, sim, mas ainda assim é uma personagem mais sobrenatural, né? Eu tô gostando demais dessa adaptação da Helena. Achei muito original e cabível aqui. Outra coisa no episódio que eu achei muito curioso é a Rhaena encontrando o Roubo Ovelhas e não acontecendo a reivindicação dela pro dragão. Olha, sinceramente, me faz pensar em duas possibilidades. Uma é que realmente eles não mostraram a Rhaena reivindicando o Roubo Ovelhas por pura enrolação, só pra enrolar mesmo e deixar pra próxima temporada. Mas sinceramente, isso me deixaria muito decepcionado. E, cara, sejamos sinceros assim, pelo que vimos até agora, pela qualidade da série, os produtores não têm muito cara disso, o que me leva para a segunda possibilidade. Aqui, Rhaena Targaryen não vai reivindicar o Roubo Ovelhas. É isso aí. As cenas da Rhaena não mostraram o lugar todo e Roubo Ovelhas, pelo jeito, tá comendo apenas uma ovelha. Um dragão tem condições plenas de capturar muito mais ovelhas do que apenas uma, o que me leva a pensar que quem levou aquela ovelha foi justamente o Urtigas. E é exatamente dessa maneira que o Urtigas consegue reivindicar o Roubo Ovelhas. Cara, sinceramente, eu ficaria triste pra caramba. Tô torcendo horrores pra Rhaena finalmente reivindicar esse dragão. Mas no livro, ela não faz isso. E com essa enrolação pra ela conseguir o dragão, me faz pensar nessa hipótese. Eu quero saber o que vocês acham também. Deixa nos comentários. Mas uma coisa eu não posso deixar de comentar sobre a parte que Alicent faz uma visitinha totalmente inesperada, inclusive para os leitores dos livros. Ninguém no mundo imaginava que ela iria fazer isso, tenho certeza. A Alicent pede para Rhaenyra invadir Porto Real e explica que Porto Real vai estar vulnerável e que ela vai permitir sem problemas a invasão, mas que ela poupe ela e os filhos. Pelo menos os filhos que não são psicopatas como o Aemond. E Rhaenyra fala que ela tem que cortar a cabeça de Aegon. Não tem jeito. Essa cena é um show de cinema, cara. Você consegue ver plenamente, perfeitamente, que a Alicent, ela realmente sabe que não tem jeito. O Aegon tem que morrer. Não tem o que fazer. Só que ela é mãe, né, cara? Ela tá escolhendo matar o filho em troca de paz. Imagina pra mãe fazer essa escolha. E você olha pra Rhaenyra, que por dentro tá sofrendo junto, porque ela é mãe também. Ela não queria fazer a pessoa tomar essa decisão, mas não tem jeito. Isso tem que acontecer. Olha que cena magnífica. Parabéns demais pra Emma Darcy e pra Olivia Cooke. Trabalho sensacional nessa cena. Que série sensacional essa de A Casa do Dragão. Muita gente está reclamando desse episódio final, mas eu gostei de tudo. Obviamente tem um detalhezinho aqui e ali. O episódio final realmente foi diferente do que a gente estava acostumado das outras temporadas, né? Mas mesmo assim, é uma temporada fantástica, de qualidades absurdas e que comprova os números batendo recordes e atrás de recordes. Agora é esperar a terceira temporada de A Casa do Dragão ou House of the Dragon. Tá aí, galera, mais um vidinho de A Casa do Dragão, a análise e algumas teorias sobre esse episódio 8 de A Casa do Dragão, House of the Dragon, universo fantástico, que eu quero muito continuar trazendo conteúdo sobre esse universo. Game of Thrones, House of the Dragon, também vai sair a nova série, o novo livro, também pretendo trazer aqui, mas para eu continuar trazendo esses conteúdos, eu preciso muito do teu incentivo, gente. Preciso muito que você me incentive, me dê seu like, me dê a sua inscrição, caso ainda não seja inscrito. Vai ser muito da hora continuar trazendo vídeo desse universo aqui e eu vou me esforçar pra caramba.
para ele continuar existindo aqui no canal e para que o conteúdo sempre evolua aqui. Já me deixa nos comentários sobre essas questões que eu levantei aí no vídeo, aí vai ser muito legal trocar essa ideia, galera. Não esquece, já deixa teu like, a tua inscrição, ajuda a gente demais. Se puderem, se tornem membros, vai ser massa demais trocar essa ideia um pouco mais próximos aí, galera. Eu sou o Tarcísio Yamamoto e a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Valeu e fui!